Beleza, galera, bem-vindos a mais um vídeo. Você está no canal Gringo Pro Play. E galera, eu estava aqui jogando umas partidas, né, logicamente. Aí eu fui abrir uma das Brawl Box, que eu tinha três juntas ali. E olha só o que veio, cara. A Pam, mano. Caraca, mano, veio a Pam, velho. Não acredito, mano. Top demais, galera. Já vou tentar umas partidas com ela, né. Uma carta épica, mano. Caraca, velho. A Pam, mano. Só que é assim, galera. Está vindo todas as cartas, menos as que eu realmente quero, né. Eu tô querendo muito também aqui o Ricochet, mano. É uma carta super rara, né. Poderia ter vindo o Ricochet, né. Que eu já queria começar o upar eles, né. Mas, infelizmente, não está vindo. E as batalhas, galera. O para level aqui, ó, tá sendo bastante complicado, velho. Estou ganhando muitas e perdendo muitas, infelizmente, né. Está me faltando o Buu, que eu vou destravar ele quando bater ali 3 mil troféus, né. Já estou em 2.478, tá faltando bem pouco para chegar no Buu, tá, galera. Tá faltando uns 500 e pouco de pontos ainda. Destravei a Penny naquele dia que eu comprei a oferta do level 5, né. Aí depois veio o Frank, levei sorte ali pra caramba, abrindo aquelas Brawl Box. E agora veio a Pane, que abri ali na primeira caixa que eu fui abrir ali Brawl Box. E está me faltando apenas 2, 4, 5, 6 cartas, galera. Eu queria muito o Ricochet, tá? Principalmente para eu upar ele no veneno, né? Logicamente. E olha só o que apareceu na minha loja, galera. Pela segunda vez está aparecendo o Ricochet na minha loja. Está aparecendo o Ricochet mais 530 pontos vezes 2, né? Chaves, né? E está aparecendo 16 tickets. E ontem, galera, ontem ou anteontem, se não me engano, eu ganhei um patrocínio de um dos ADM do meu clã, tá, galera? O nome do ADM é Alenilson, tá? O cara é muito gente fina, ele já está comigo praticamente desde o começo do canal. E ele me fez um patrocínio ali de 30 reais. Agradeço muito e quero mandar um salve ali pro Alenilson. E eu acho que eu vou comprar essa oferta aqui do level de experiência 15, tá, galera? A oferta custa 22,70 e eu estou com 35,63 reais. Eu vou comprar, tá, galera? Até porque quero muito mesmo o Ricochet, tá? Então vamos ali fazer a compra nesse vídeo, beleza? Tampar ali para não aparecer o meu Gmail. E vamos colocar aqui um confirmar. Ó, concluído. Descarregar. Pagamento concluído. E vamos então pegar aqui o Ricochet. Comprando a oferta, eu já vai vir as gemas para eu poder, logicamente, pegar o Ricochet, né? E já vai vir esse Brawl Box aqui gigante. 292 de ouro, que não é má coisa, né? Pontos ali pro Cold, pontos pro Barley. Eu não tô utilizando o Barley praticamente, é uma carta que eu não curto muito. A Penny, ó, legal, já posso ali upar a Penny. A Penny é uma carta boa, galera. Pontos ali pra Chessy, já posso upar a Chessy também. Pontos pro Frank, muito legal. E 4 tickets, galera. E mais ali umas 5 gemas, né? Olha só, um Brawl Box muito bom, galera. Olha só o tanto de pontos ali, velho. E logicamente agora eu estou com 196 gemas. Que eu vou fazer, galera? Com essas 196 gemas, eu vou poder comprar a oferta do Ricochet, que custa 110 gemas. Ó, e olha só. Level 25 pack. Olha só que aqui já tá custando um pouco mais caro. Só que se liga. É 350 gemas, galera. Essa oferta aqui, ó, do level 25 de experiência, valeria a pena quando eu conseguisse destravar, ó, 45 reais. Não é muito caro, tá, galera? Quando eu pegasse aqui o Crow. Por que valeria a pena? Porque essa skin do Crow, ó, se liga só que top, mano. Essa skin Crow Fênix custa 300 gemas, tá, galera? Eu já vi ali alguns vídeos no YouTube e ela é um pouco cara. Só que se liga só que skin maneira, velho, ó. Top demais, cara. Custa 300 gemas, né? Então, mais pra frente, né, logicamente, no momento que eu destravar o Crow, ali eu vou fazer a compra essa aqui, galera. Que vai vir 350 gemas para eu conseguir ali comprar a skin do Crow.
E vamos agora pegar aqui, logicamente, o ricochet, galera. Eu estava querendo pegar muito essa carta, velho. E vamos embora, né? Vamos pegar aqui, até que enfim, o ricochet, velho. Não estava vindo de jeito nenhum, mas... já pegamos ali o ricochet, velho. Mais uma carta ali destravada pra gente, mano. Agora só estão faltando 2, 3, 4, 5 cartas apenas para eu completar todos os Brawl, né, galera? Lembrando, galera, partida de veneno. Você tem que jogar sozinho, tá? E se você quiser upar level no veneno, vai funcionar da seguinte forma. Você tem que ir solo, tá? Você tem que jogar sozinho no veneno e você tem que utilizar a sua carta mais baixa. Baixa, eu digo, é no tema do ranking, tá, galera? Porque se você ir com cartas de ranking alto, você, na hora que você perder, você vai perder muito troféu, tá? Isso aí não é nada legal. Vamos embora aqui. Já tá vindo um guiado aqui, ó. Guiado pegou aqui, ó. Filho da mãe, tá? Ó, eu morri ali praticamente de propósito, tá, galera? Eu bem que poderia ter fugido, mas ó, eu fiquei no ranking 9 e ganhei um troféu, tá, galera? Agora, se eu tivesse ido com uma carta de level mais alto, um exemplo, ranking 13, ranking 10, ali, galera, se eu ficasse no ranking 9, eu teria perdido ali uns 3 ou 4 troféus, tá? Por isso é que é ruim jogar veneno em dupla, tá, galera? Principalmente quando você está indo com um parceiro que não joga muito bem, né? Como eu, né? Eu não jogo muito bem, galera. Então, galera do meu clã, tá? Quem quiser me chamar para jogar em dupla, não me chama para veneno, tá, galera? Que eu não vou em dupla com veneno, tá, galera? Porque realmente tem que ser muito bom no veneno para tu ir em dupla. Senão, tu só vai perder troféus. E logicamente, né, principalmente se tu, não, se tu tiver as cartas em um ranking muito alto, né. Vamos aproveitar para matar essa... Aí, te ajuda aí, ó. Aquele Mike ali é muito porre, velho. Cara, eu já tava querendo destravar esse ricochet. Com ele agora, galera, eu vou conseguir upar bastante level, né? Vai ser muito bom por conta disso aí, né? No veneno eu vou conseguir destravar. Sai daqui, sai daqui. Aí. Não morre ainda. Oh, já estou ranking 4, galera. Vão ver o tanto de troféu que eu vou ganhar, tá? Com o Frankie, galera, no momento que eu destravei o Frankie, cara, eu cheguei a subir 200 e pouco de troféu apenas com o Frankie, tá, galera? Fazendo desse jeito. Que eu faço, galera? O pessoal não entende. Acham que veneno é para ir se matar. Veneno não é para ir se matar, não, galera. Veneno é para você conseguir se esconder, né? Ir pegando as taças ali e você se esconder para você conseguir ficar... Ó, tá vendo? Fiquei... Ó, segundo, cara, olha só. Tô eu e esse porra aqui, ó. O Mike Dynamite, cara. Quanto mais perto tu fica... Quanto mais perto tu fica do ranking, é mais troféu que tu ganha, né? Não ganhei do Frank, galera. Mas se liga quantos troféus que eu vou ganhar, velho. Olha ali, 7 troféus, mano. E dessa forma que eu estou conseguindo upar bastante level no veneno, né? E logicamente, como eu já falei, tem que ser sozinho. Se tu ir em dupla, aí meu irmão fudeu. A galera não entende que veneno não é sair no mata-mata. A não ser que tu seja muito bom. Se tu é um jogador muito bom pro veneno, aí tudo bem, tu vai pro mata-mata. Mas se tu não é muito bom, tu tem que ir... tu tem que ir mesmo, pra... Aí, morre, diabo. Caralho, velho.
É que no automático, galera, a porcaria fica atirando pra caixa e não atira pro inimigo, né? Sai, mata mais um aqui, ó. Cara, o ricochet é uma carta muito boa, velho. É só saber utilizar ela, logicamente, né? Como eu tava falando, galera, o pessoal se engana, acha que veneno é pra sair no mata-mata. Se tu não é um jogador muito bom, muito experiente, mano, tu só vai perder troféu, velho. A não ser que a tua carta seja de ranking baixo, né? Aí pode ser que tu leve alguma sorte, né? Se não, mano, só vai perder troféu. Com o ricochet agora, galera, eu tenho certeza que eu vou conseguir chegar até o Buda. No caso, subir ali os 500 e pouco de ponto que tá me faltando. Porque mesmo que eu saia perdendo no veneno, que eu fique no ranking 7, ranking 6, eu sei que eu vou ter ali troféus garantidos, né? Só que, logicamente, quanto mais próximo que eu ficar no ranking, o ranking, galera, tu vê no canto esquerdo lá em cima, tá? Ah, tu jura mesmo que tu vai ficar aqui carregando vida do meu lado. Aí, matei mais um. Ai, sai. Nossa, que sorte. Quase que morri, velho. Ó, ranking 4. Ó, ranking 3. Ai, puta merda. Ranking 3, cara. Mas pelo menos se liga agora. Olha ali, 6 troféus. Tá vendo? Então, quanto mais próximo do ranking tu ficar, quanto mais último tu ficar, mais troféus tu vai ganhar, ó. E na brincadeira ali, já levei o ricochet pro ranking 2, né? Ó, vou sair aqui. Se liga só. Olha ali, na brincadeira. Na brincadeira ali, já ganhei uns... praticamente quase 15 troféus. É desse jeito que tu vai jogar no veneno. Beleza, galera? O vídeo foi esse aí. Se você gostou, você já sabe o que tem que fazer. Um salve gigante pro Alenilson, que patrocinou esse vídeo aqui. Estamos se vendo no próximo vídeo, beleza, galera? Falou! Fatality. I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the...